Polícia Rodoviária Federal não faz uma exigência, mas faz uma recomendação. Os condutores, principalmente os motoristas profissionais, devem trabalhar no máximo 8 horas por dia, para que tenham um tempo de descanso necessário para começar um novo dia de trabalho. Essa é a recomendação da Polícia Rodoviária Federal. Bom, é com orgulho que nós estamos lançando no nosso site o nosso jornal mural eletrônico. Esse projeto está sendo implantado em fase piloto, no primeiro momento. É mais uma ferramenta, né, que nós estamos disponibilizando para os nossos empregados, para ter informações em tempo real. Teremos 6 televisores plasma instalados, né, no nosso site em locais estratégicos. Só pegar no cavaquinho, pra nego bater. Se eu te contar o que pode um cavaquinho, os homens não vão crer. Quando ele fere, fere, firme, dói que nem unhal. Quando ele invoca até parece um pega na geral. Quando ele fere, fere, firme, dói que nem unhal.